Oi, gente, um ótimo dia para vocês. Sexta-feira aqui chegando, né? Estamos começando o Café Bom Dia de hoje e aqui você vai ficar bem informado com as primeiras informações do seu dia. Estamos ao vivo aqui pela TV Bom Dia, então você pode participar, comentar, contar para nós de onde você está falando, falar também a respeito das notícias. Do meu lado, para trazer outras informações, Natan Bretenbach e também Daniele Marek. Um ótimo dia para vocês. Bom dia, Thay. Bom dia, Dani. Bom dia, pessoal de casa que nos acompanha nesta sexta-feira, 20 de agosto. A gente está ao vivo, então vocês podem também deixar nos comentários aqui, dizendo da cidade de onde vocês estão nos acompanhando e, de forma democrática, falar sobre as notícias e sugestões de pauta também, né, Daninho? Bom dia. Exatamente, bom dia, Natan, Thay, pessoal que inicia sua sexta-feira com a gente aqui no Café Bom Dia, uma ótima sexta, já com um passinho aí no final de semana, e agora vocês vão estar muito bem informados com as nossas notícias aqui em nível de região também, falando sobre Rio Grande do Sul, sobre coronavírus, e aí para vocês terem um dia extremamente informado com a gente aqui no Café Bom Dia. Exatamente, e falando de coronavírus, a gente tem informação em relação à vacinação aqui em Erechim. Hoje são pessoas com 19 anos de idade ou mais que já podem se imunizar contra a Covid-19. E tem também antecipação da segunda dose. Atenção, para quem fez a vacina da Pfizer até o dia 27 de maio, hoje já pode fazer a segunda dose. E também para quem fez a primeira dose com a AstraZeneca até o dia 8 de junho, hoje também pode fazer a antecipação da segunda dose. Quem vai fazer a vacina pela primeira vez, é necessário levar a documentação. Identidade, CPF, cartão do SUS, carteira de vacinação também e cartão do SUS é necessário levar. Lembramos para você, a central de vacinação do município fica lá no bairro Três Vendas, na rua Júlio Trombini, 634. E hoje o horário é das 8 horas da manhã, não fecha ao meio-dia, até às 5 horas da tarde. Então, atenção para você que ainda não fez a vacina, corre lá para se imunizar, para que a gente possa vencer essa batalha aí da Covid-19. É verdade. Tem se debatido muito também, né, Thay, Dani, pessoal de casa, a respeito dessa variante Delta, né, que tem preocupado. A gente observou no início dessa semana um aumento de 84% em relação ao aumento no número de casos aqui no estado, que estão já em 52, e esse número vem crescendo também para todo o Brasil. Então, a gente reforça, né, as medidas de prevenção aí para a Covid-19. Bolsonaro diz que estuda zerar imposto federal do diesel. E esta informação está no site do Correio do Povo. Diz o seguinte: o presidente Jair Bolsonaro, sem partido, anunciou que, em conversas com o ministro da Economia, Paulo Guedes, o governo federal avalia a possibilidade de zerar o PIS/COFINS, que incide sobre o óleo diesel, em janeiro do próximo ano. De acordo com o presidente, durante transmissão semanal ao vivo nesta quinta-feira, a medida deve ter impacto de 17 bilhões nas contas públicas. Entre as ações para compensar a perda, Bolsonaro destacou a redução de subsídios dados a outros setores. E ele diz que a gente tem que reduzir 10% dos subsídios no corrente ano, melhor dizendo. E quando há essa redução, há margem para se fazer isso chegar em outro local. Os 10% são da ordem de 15 bilhões. Devemos achar, então, 17 bilhões para tapar um buraco, de acordo com o presidente. Faltam 2 bilhões para a gente vai se virar. Então, está aí essa... Mas a gente vai se virar, melhor dizendo. Então, está aí o comentário do presidente Jair Bolsonaro em relação a essa redução que deve acontecer no início do próximo ano. Muito bem, ainda falando sobre a questão do Covid-19, aqui a nossa região do Alto Uruguai recebeu 3.600 doses para a primeira aplicação a ser realizada nos próximos dias. A Secretaria de Saúde do Estado do Rio Grande do Sul distribuiu cerca de 260 mil doses de AstraZeneca, 3,7 mil da Janssen, quase 40 mil da Coronavac e aproximadamente 170 mil doses da Pfizer, as 18 coordenadorias regionais de saúde. A partir da distribuição, o cálculo de rateio das vacinas não leva mais em conta o critério de faixa etária.
Vamos calcular quantas dessas doses para a primeira aplicação ou aplicação única cada município ainda precisa receber, independentemente de qual idade aquele município esteja vacinando, informou a chefe da Divisão de Vigilância Epidemiológica, Tani Ranieri. Lembrando também que o prefeito Polis lançou um vídeo nas suas redes sociais ontem, a gente falava também antes sobre a questão da Delta, falando aqui de Chapecó, nossa cidade vizinha, divisa entre Rio Grande do Sul e Santa Catarina, em que a Delta está avançando cada vez mais rápido. Lá já se encontra mais de 1.100 casos ativos da variante Delta e nós, como somos aqui a porta de entrada, querendo ou não, de um estado para o outro, não estamos livres também dessa manifestação da Delta aqui no nosso município. A gente tem um vídeo para trazer para vocês que a gente vai colocar na tela agora sobre como está sendo, então, divulgado e falado sobre a Delta aqui na nossa cidade. Olá, pessoal. O assunto é muito importante e urgente. Hoje de manhã, no grupo técnico que trata do Covid em nível regional, foi falado sobre a variante Delta. O tema hoje foi variante Delta. E foi trazido as informações que em Chapecó já tem 1.129 casos ativos. E, logicamente, o Alto Uruguai Gaúcho não é uma ilha. Nós estamos muito próximos, né? Então, o que eu estou chamando a atenção aqui? Para nós redobrarmos os cuidados. O cuidado no uso da máscara, o cuidado no uso do álcool em gel e o esquema completo de vacinação. Ou seja, quem tem já a segunda dose, olhe lá na carteirinha, nós estamos antecipando aí a AstraZeneca e a Pfizer em muitos casos. É? E também para os jovens de 19 anos para frente, nós temos vacina em primeira dose. Então, não esqueça, multipliquem, compartilhem e vamos ficar atentos. A gente não quer que tenha mais hospitalizações, mais óbitos, fechamento de comércio e assim por diante. Tá bem? Vamos cuidar da vida, é o nosso bem mais precioso. Muito bem, esse é o recado, então, do nosso prefeito Polis falando sobre a Delta aqui no nosso município. A Thay tem mais informações também a respeito dessa variante aqui no estado do Rio Grande do Sul. Exatamente. Ontem nós falávamos que tinha 52 casos da Delta e agora aumentou, gente. Agora tem 66 casos aqui no Rio Grande do Sul, né? Claro, estamos ali do lado de Santa Catarina, tem mais de 1.000 casos. Mas falando agora da situação a nível estadual, o Rio Grande do Sul está com 66 casos dessa variante Delta de coronavírus, de acordo com a Secretaria Estadual de Saúde. Os novos casos, eles são das cidades de Capão da Canoa, Carlos Barbosa, Guaíba, Novo Hamburgo, Panambi e também Viamão. E há ainda 95 casos prováveis que estão aguardando análise. A informação que nós temos, então, é que aumentou 14 casos, né, de ontem para hoje. Olha só como a disseminação é muito rápida, né? E esses testes, eles foram realizados pela Fundação Oswaldo Cruz, no Rio de Janeiro. Assim, então, temos o total, né, de 66 casos aqui no território gaúcho. O especialista em saúde do Centro Estadual de Vigilância em Saúde, o Richard Steiner Salvato, ele explica que a variante Delta, ela já tem circulação comunitária aqui no Rio Grande do Sul, né? Do total de amostras coletadas no estado, 18% são da variante Delta, que foi identificada inicialmente lá na Índia. A maioria dos casos ainda é da variante Gama, descoberta em Manaus, no Amazonas. Então, como a Dani comentou antes e acabamos de ver o vídeo do prefeito, né, estamos aqui do lado de Santa Catarina, né, não somos um território isolado, fechado, né? Então, nós estamos numa ilha, como o prefeito disse. Exatamente, nós estamos numa ilha. E como adiantava também o diretor da Fundação Hospitalar Santa Terezinha, né? O Jackson Arpini, ele dizia, é questão de tempo, na verdade, para essa variante chegar aqui na região do Alto Uruguai. Sabe o que mais me indigna é ver que... E a gente teve comentários muito absurdos em relação a isso, as pessoas que foram vacinadas com a vacina da Coronavac, dizendo que não era eficaz em relação... E agora já tem estudos comprovando, né, e estudando essa possibilidade da vacina Coronavac ser eficiente aí para essa nova variante, né, que foi chamada de Delta. Mas o que mais me indigna é ver comentários dessa natureza, sabe, das pessoas... Falando, tal vacina ainda não é eficiente. Por que a gente olha sempre para o exterior como exemplo e tem países que já estão aplicando a terceira dose?
E aí a gente sabe que tem pessoas que sim, que muitas vezes não têm comorbidades e tomaram as duas doses da vacina e vieram a óbito, né? Mas, em regra, quem se vacinou, a gente conseguiu preservar milhares, milhões de vidas. Não é? Então, que a gente pare de números, ficar comentando isso, sabe? Assim, eu me indigno mesmo, né? Eu até fiz um artigo de opinião hoje falando sobre isso, sobre essas insignificâncias que, para a gente, não deveria representar alguma coisa e isso deveria ser desconsiderado, né? Mas, infelizmente, temos discursos de ódio ainda em relação ao coronavírus. E a gente percebe também, Nathan, na verdade, pelos números, né? A gente sempre comenta aqui no programa que depois que a vacina começou a avançar aqui na nossa região, os casos começaram realmente a diminuir. E é bem o que as autoridades de saúde falam, né? Os cuidados, claro, eles são importantes, mas a vacinação, ela é essencial, porque ela é o único meio mais eficaz e comprovado. E nós recebemos, né, o boletim todos os dias da Secretaria da Saúde, que divulga por meio da Prefeitura, e realmente, né, as hospitalizações diminuíram, os casos diminuíram. É e então, assim, os números, eles baixaram depois, e isso tudo depois da vacinação. Então, e aí realmente que veio a retomada do comércio. Exatamente. Enfim, mas se vier essa variante, eu não tenho nenhuma certeza, mas também desconfio que a gente vá ter que sim tomar medidas de restrições novamente, não é, para prevenir aí novamente essa variante. Mas quero vamos agradecer a... Oi? Mas vamos se ajudando, vamos vencendo um dia de cada vez. Né? Exato. A Maria Adelaide Ferenz comenta, bom dia, ótimo final de semana a todos. A de Borges nos acompanha lá de Maximiliano de Almeida, também deseja que a gente tenha um bom fim de semana. Muito obrigado para você também. A Adirley Alberti Fiorini está nos acompanhando. O Elisete Kubiak, também a Jussara Gonçalves, Zé de Borges e a Cirlei Maria Klein. Muito obrigado a todos vocês. Você que está chegando agora nesta sexta-feira, deixa aqui nos comentários a cidade de onde está nos acompanhando e também curta aqui, que depois a gente manda um abraço a todos vocês. A Maria Adelaide comenta o seguinte: o que adianta o prefeito falar tanto da vacina? É tanta gente que não quer se vacinar e sai todos os dias de casa, vai fazer três, quatro casos por dia, acho que casos, né? Isto tinha que fazer alguma coisa. Pois é, né? Infelizmente a gente tem essas passeatas, né? Ou enfim, né? E a gente sabe que, por mais difícil que seja esse distanciamento, a gente precisa, dentro de seus limites, porque quem precisa trabalhar, não tem outra maneira de ficar em casa, não é? Mas que a gente tenta evitar ao máximo isso, né? E que bom que o prefeito fala, né? Que a gente tem que agradecer e reconhecer esse posicionamento lúcido, eu diria, das autoridades aqui da nossa região, que, diferentemente de outros estados pelo Brasil, a gente vê que muitos governantes ainda precisam evoluir em relação à ciência, não é? A Regiane Pavone manda bom dia lá de Aratiba. Obrigado pela sua participação. Ainda quem está nos curtindo é a Tili Sapatilha. Gente, hoje anunciamos a Mara Gaúcha. E aí, quem gosta de CTG ou enfim, não é? Até para as pessoas que gostam mesmo do tradicionalismo, e a gente está se aproximando aí da Semana da Pátria, não é? E mesmo que a gente não tenha ainda, né? Esse desfile, tradicional desfile, a gente tem essa tradição que é cultivada por muitas pessoas aqui na região, né? Exatamente. O tradicionalismo, de alguma forma, a gente já está chegando ali no mês de setembro, em que é o mês voltado às questões tradicionalistas, onde a gente fala bastante sobre a nossa história do Rio Grande do Sul, fala também sobre as questões das vestimentas, do uso da culinária gaúcha. Então, a gente vai trazer para vocês ao longo da semana também alguns comerciais, em específico ali da Mara Gaúcho, falando um pouco mais também das promoções, do que está acontecendo também lá na loja e as novidades que a gente traz para esse próximo mês aí que está se iniciando, o mês da Semana Farroupilha, o mês do tradicionalismo gaúcho. Isso, então vamos falar. A Mara Gaúcha, gente, é uma empresa
indumentária, cultivando a tradição gaúcha há mais de 30 anos aqui na cidade de Erechim. A Mara Gaúcha, em seu endereço na Rua Alemanha 280, no centro aqui da cidade, dispõe de grande variedade de pilchas para peões e prendas de todas as idades. E também lá no site www.mcgaúcha.com.br, sem acento, tudo junto, minúsculo, que atende a gaúchos de perto, de longe do Pago. Longe ou perto do Pago, sempre gaúcho. Venha nos visitar na loja ou acesse o site. Loja Mara Gaúcha, Rua Alemanha 280, no centro de Erechim. E você pode entrar em contato também com o pessoal pelo telefone que aparece na sua tela, é o 54-3321-1076, ou então pelo WhatsApp 54-98443-7567. Está aí Mara Gaúcha, cultivando a tradição. Muito bem, agora a gente fala sobre região. Um abraço pro pessoal lá de Jacutinga também, que sempre nos acompanha, porque servir é a nossa missão, diz o prefeito da cidade. A administração municipal de Jacutinga realizou o segundo seminário de gestão pública na última semana. Na oportunidade, os servidores municipais que ocupam um cargo de chefia, coordenação ou assessoramento se reuniram para fazer uma avaliação quanto aos 200 dias de governo. Os secretários apresentaram os resultados dos trabalhos realizados, destacando as atividades desenvolvidas em andamento e os projetos futuros até o final do ano. O procurador do município, Alan Malveste, destacou uma característica importante da atuação da atual administração: a organização e o planejamento, que são marcas registradas do Executivo Municipal, bem como as características dos colaboradores. Muito bacana a gente receber as informações dos nossos municípios aqui da região. Um abraço para o pessoal também lá da Assessoria de Comunicação de Jacutinga, que sempre nos envia os materiais para a gente estar divulgando aqui no Café, na TV e também no Jornal Impresso. Exatamente. E agora nós, falando já de região, né, vamos falar então aqui também de Erechim, porque neste sábado tem as inscrições para fazer cursos gratuitos, né? Esses cursos são da administração pública, é por meio da Secretaria de Desenvolvimento Econômico, que prorrogou as inscrições para aquelas pessoas que precisam fazer algum curso para se qualificar, para conseguir algum outro emprego, uma oportunidade no mercado de trabalho. Então, tem agora a segunda edição do programa, né, que é o Qualificar Erechim Mais Empregos, que tem essa proposta de oferecer cursos para a comunidade, que são gratuitos aqui em Erechim, para todas as pessoas que precisam. Então, as pessoas podem se inscrever, tem que fazer a inscrição para fazer o curso, neste sábado, no caso amanhã, dia 21, na Secretaria de Desenvolvimento Econômico. O horário, gente, é das 8 horas da manhã até as 2 horas da tarde. E durante a semana, essas inscrições, elas podem ser feitas das 8 horas da manhã até as 4 horas da tarde. Nós temos aqui vários cursos, né, que serão oferecidos, como cálculo técnico, leitura e interpretação de desenho técnico, modelagem industrial em Audaces Vestuário e em Optitex. Temos também noções de projetos de pneumática e hidráulica, metrologia básica, manutenção autônoma e também programação e controle de produção. As inscrições são de forma presencial lá na Secretaria de Desenvolvimento Econômico, que fica lá na rua Eustácio Santolim 35. A pessoa vai até lá, leva a documentação também necessária, né, como o RG, CPF, comprovante de escolaridade e também o comprovante de residência. Quem tem mais dúvidas, liga lá no telefone 3520-7004. Repetindo, 3520-7004. Tá bem, a gente esperava tanto tempo, não é, que os voos retomassem aqui para Erechim. Inclusive, a gente teve o registro nessa semana da primeira mulher a comandar um avião que pousou aqui na capital da amizade. Então, vamos falar da Azul. A gente vai falar da Azul, exatamente como a Natra disse. Ontem a gente teve, também está no Jornal de Hoje, na coluna do Rodrigo Finardi, a primeira mulher, né, que pousou um avião, uma aeronave, aqui na nossa cidade de Erechim. Como ele fala, não tinha registros ainda desse momento, então por isso que tinha que estar sendo também destacado. Lembrando que as mulheres, né, que estão aí à frente da aeronaves agora começaram a ter maior expressividade nesses últimos anos, né? Antigamente não era usual que mulheres estivessem pilotando aviões, assim como também outros
mecanismos voltados à questão também da própria opressão que as mulheres viviam e também da questão do machismo estrutural dentro desses tipos de trabalhos. Mas, voltando a falar da Azul, que é a nossa anunciante dessas últimas semanas, e falando também para vocês dos voos que estão sendo destinados entre Erechim e também Porto Alegre. A Azul, que é a nossa anunciante dessa semana, e ela nos conta, né, e fala um pouco mais sobre a praticidade, a segurança e a agilidade para chegar ao destino aqui no Rio Grande do Sul que vocês podem estar aí adquirindo. A Azul acaba de chegar aqui na cidade e para chegar aonde tu queres com muito mais conforto, você pode contar com as linhas da Azul. Agora é possível voar para Porto Alegre em 3 voos semanais, saindo às quartas, sábados e domingos. Quer mais motivos para decolar aquela viagem dos sonhos? Além dessa nova rota, a Azul tem mais 7 destinos só aqui no estado e mais de 120 destinos no Brasil como um todo. E pode ficar tranquilo, a Azul segue todos os cuidados necessários, reforça as medidas de segurança e sempre inova em tecnologia de proteção. Conheça a nossa loja lá na rua Espírito Santo 179, no bairro Fátima, ou ligue no telefone que está aparecendo aqui na tela de vocês, que é o 54-2106-8131. Azul, onde os sonhos voam. Tá aí dado o recado. E, gente, o Rio Grande do Sul quer iniciar o uso definitivo de câmeras em policiais civis e também militares ainda em 2022, dentro do governo Eduardo Leite. A afirmação é do vice-governador e secretário de Segurança Pública, Ranolfo Vieira Júnior. Segundo ele, os detalhes do contingente que vai usar os equipamentos e outros pontos do projeto ainda estão em estudo, mas o objetivo é já abrir o processo de aquisição da tecnologia até dezembro de 2021. Em março deste ano, o Estado gaúcho começou a testar os equipamentos em policiais da Brigada Militar e também da Polícia Civil. Foram escolhidos agentes das rondas ostensivas com apoio de motocicletas, a Rocan, do 9º Batalhão de Polícia Militar no centro de Porto Alegre e agentes da 1ª Delegacia de Pronto Atendimento e do Departamento de Homicídios. Os testes terminaram ainda no mês de maio. Aí que bom, né? Porque assim como a gente, claro, vê policiais, infelizmente, e por mais que não são generalizados esses casos, são isolados, mas infelizmente acontece em todo o Brasil, policiais agredindo gente inocente, a gente vê muito o contrário. E agora, com esse registro, né, que eu espero que com certeza vá ser solucionado aí aqui no estado ainda, no governo Eduardo Leite, que a gente tem esse registro, né, daqueles policiais que muitas vezes não tinham até então como comprovar, né, com imagens ou, enfim, com filmagens e qualquer outro tipo de prova, né, porque tem testemunhas, enfim, de que são agredidos, não é, também pelas pessoas. Em São Paulo, esse já está sendo usado, já, se não me engano, já faz um ano, a questão das câmeras de segurança, né, nos uniformes dos PMs da cidade. E, em querendo ou não, veio muito a calhar nesses últimos anos exatamente por essas questões voltadas à agressão, tanto de um quanto para outro, né? São provas que, e também evidências para ali contestar qualquer ação que não seja, como a gente já teve aqui no Rio Grande do Sul, casos de agressão de policiais com menores ou também vice-versa. Então, essas câmeras acabam sendo extremamente importantes para trazerem mais evidências para casos como esses que acontecem. E as câmeras agora, durante a pandemia, eu acho que acabou contribuindo muito mais com isso, porque a gente observa, por exemplo, nos testes do Detran, que a gente não tinha câmeras dentro dos veículos, já foi adotado. Enfim, a imagem é muito importante nesses casos. Exatamente. Gente, vamos falar agora sobre o tempo aqui em Erechim. Olha só, após uma semana de calor, o fim de agosto, ele deve ter temperaturas abaixo de 10 graus e também chuva em algumas áreas aqui do Rio Grande do Sul. Entre o fim desta semana e o início da próxima semana, a metade sul pode ter mínimas abaixo de 10 graus, enquanto a metade norte deve ter tempo firme, no caso, no nosso caso. Os meteorologistas afirmam que o estado terá chuva generalizada e frio. Contudo, de acordo com a SOMAR Meteorologia, o tempo muda neste fim de semana, no caso, na metade sul do Rio Grande do Sul, né? Com quedas nas temperaturas e instabilidades na metade sul do Rio Grande do Sul. Falando já da previsão do tempo aqui para nós, né? Realmente nós tivemos uma semana muito quente, que é aquele chamado veranico, que os especialistas dizem, né? E agora,
Nós vamos voltar a ter queda na temperatura, mas aqui no norte do estado, no caso na região do Alto Uruguai, ela vai ser a partir da quarta que vem. Então ainda nós temos tempo firme nesta sexta-feira, sábado e domingo e também no início da próxima semana. Hoje mínima de 17 graus aqui em Erechim, máxima de 29, não há previsão de chuva e o ar ele fica bem seco, em torno de 15%. Então é importante que as pessoas tomem bastante água, porque quando a umidade do ar fica baixa, o ar ele fica mais poluído. Então há risco, né, das pessoas ficarem com rinite, problema respiratório, enfim. No sábado também as temperaturas ficam bem elevadas, mínima de 13 graus, máxima de 28. No domingo, mínima de 14 graus, máxima de 29. E a outra semana inicia com máximas de 30 graus. E daí pode chover, sim, na semana que vem, mas aí é lá por terça, quarta-feira. E aí nós vamos te atualizando, né? Porque realmente o tempo ele está bem variado nesse mês aí de agosto. E é normal nessa época do ano também, de acordo com os especialistas, ter uns dias ali de calorzinho que eles chamam de veranico. Pois é. Quem nos acompanha é a Maria Mulher Paza e nos acompanha lá de Jacutinga e de Getúlio Vargas. Quem está nos assistindo é o Luiz Fábio Ribeiro. Bem, Erechim tem se preocupado, né, tanto o prefeito, enfim, quem se envolve com a política aqui do município, da região, com a questão da qualificação. A gente tem muitas vagas, mas as pessoas muitas vezes não são qualificadas para ocupá-las. Não é? Mas tem muita gente ainda, e durante essa pandemia a gente observou isso com mais intensidade, que estão desempregadas. E para você, a gente tem um recado então bastante importante da Rede Águias de Empregos, né, Thaim? Exatamente, temos aqui o comercial. Antes nós falávamos, né, em relação aos cursos que as pessoas podem fazer aqui em Erechim para conseguir um emprego. Então já vai ao encontro desse recado que a gente tem. A Rede Águias, gente, é uma rede de assessoria empresarial com foco nas melhores estratégias para posicionar você no mercado de trabalho. Então, fique atento a essas oportunidades. Mas antes, a gente lembra que a Rede Águias, ela também trabalha prestando apoio a você, empresário, montando projetos para empresas e executando também todo o processo, além de oferecer os serviços como marketing e publicidade, treinamento em vendas, assessoria contábil, assessoria em cobrança extrajudicial, também temos, fotografia publicitária, pós-vendas, assessoria RH e também gestão de pessoas. Confira as vagas de emprego desta semana da Rede Águia, né? Nós temos aqui, então, 3 vagas, gente, para vendedor com experiência em venda de imóveis. Temos também 2 vagas para auxiliar montador com disponibilidade para viagens. Temos 1 vaga para mecânico montador com disponibilidade para viagens. 1 vaga para motorista operador de manque, disponibilidade para viajar também. 1 vaga para motorista na carteira E. 5 vagas para auxiliar de cozinha. 1 vaga para caixa e também disponibilidade para trabalhar no fim de semana. 1 vaga para representante comercial. 1 vaga para camareira, 1 vaga para doméstica meio turno na parte da manhã, 1 vaga para lavador de carros, 1 vaga também para auxiliar de sushiman, acho que é assim que se fala. Olha só, gente, quanta oportunidade, né? Quanto emprego que tem aqui na nossa região. Nós lembramos para você, a Rede Águias, ela fica na Avenida 7 de Setembro, o número é o 371, na sala 3. E também, se você preferir, você pode ligar lá para ter mais informações, que é por meio do telefone 999-98-4784. Repetindo, é o 999-98-4784. E também as pessoas podem seguir a Rede Águias, né, pelas redes sociais. Tem o Instagram e também o Facebook, né, Rede Águias, conectando as pessoas e as empresas também. Fica aí nosso recado especial para você nesta sexta-feira. E como é importante a gente anunciar isso aqui, né? A gente fica bastante feliz, assim, que dessa forma podemos contribuir aí para que as pessoas estejam empregadas nesse momento difícil de pandemia para todos, né? Financeiramente aí a gente teve tanto empresas quanto também as pessoas físicas, não é? Que estiveram prejudicadas. E também, como a Thay bem mencionou, a gente tem um auxílio, a Rede Águias de Empregos tem auxílio também para quem é empregador
Né? Então, que bom aí que a gente tem esse anunciante aqui conosco. Bem, quero agradecer a participação de vocês duas, não é? E do pessoal de casa também, sempre pela companhia. Na segunda-feira a gente retorna nesse mesmo horário, às 8h30 da manhã. Obrigado, gente. Bom fim de semana. Muito obrigada, Natan. Muito obrigada, Dani. A você que nos acompanha. Antes, eu quero falar da LimpSim também, né? Que a gente vai anunciar aqui, que é também uma rede, né? Que presta aí vários auxílios para quem quer ter o seu ambiente bem limpo, que é a primeira impressão que fica. A gente tem a folha aqui do lado, né? A gente vai anunciar também mais esse recadinho para você não esquecer, chegando o fim de semana, aí você que quer estar com a sua empresa com uma boa aparência, nós temos também esse recado. Sobre limpeza e zeladoria, como é bom a gente chegar nos lugares e ser bem recepcionado, exatamente, né? Além também de contar com outros serviços, né? Que é também, eles estão oferecendo, né? Então, conta mais para nós aí, Thay, o que a LimpSim oferece. Exatamente, olha só, a LimpSim, ela tem uma equipe, gente, multitarefas. Então, ela é especializada em solucionar as demandas pontuais das empresas, dos prédios e também dos condomínios e também das clínicas, olha só. Ela conta, essa empresa, com serviços de limpeza para portaria também, atendentes, tem toda uma equipe, né, que no caso é a portaria, atendentes, telefonistas, recepção, jardinagem, copeira, zeladoria e também limpeza e conservação. E aí a pessoa pode ligar no telefone 99157-6409. Temos um outro telefone também, que é o 99698-0381. Tem o contato pelo e-mail também, que é o contato@grupolimpsim.com.br. E falando, né, em relação ao endereço, a empresa fica localizada lá na rua José do Patrocínio, 315, aqui em Erechim. É uma equipe que está totalmente disposta para te ajudar, uma equipe que tem todos os profissionais completos para deixar o teu ambiente ali super agradável, super confortável, né? E ajudar aí a alavancar as vendas, alavancar o seu negócio em todos os ramos, gente. Fica aí o recado para você, LimpSim, limpeza e zeladoria. Agora sim, dado o recado, então a gente encerra o Café Bom Dia desta sexta-feira. Novamente desejo um ótimo fim de semana a todos e até segunda-feira. Obrigado, gente. Muito obrigada, Natan. Você de casa também, obrigada pela companhia, pela audiência. Na segunda-feira estamos de volta com mais informações para você. Um ótimo dia, Dani. Obrigada, pessoal. Para você de casa também, uma ótima sexta, um ótimo final de semana. A gente se encontra na segunda-feira a partir das 8h30 da manhã aqui na TV. Bom dia. Até lá.